Trouxe um negócio pra você. Que é isso? Isso aqui é pra você pescar, pra você fazer uns vídeos de pesca. Ah, não. Bacana. Uns anzolzinho? É, chumbadinha. Nossa. Uma crininha aí, como é que chama isso aí mesmo? É. Isso aqui, ó. Linha de pesca. Vixe, essa é boa, hein? Você pescar uns lambari. Que dia carinho. Que eu vim aqui tava. Sem anzol. Tava ruim de anzol, né? Não, agora eu vou pescar mesmo. Agora você faz uns vídeos de pesca. De vídeo comigo. É, pra você ir pra vó, não é pra você sumir com esses anzol pra lá, não. É ela que arruma as áreas tudo, né, vó? É, uai. Vem cá, vamos tratar ver. Tratar dos bichos? Vamos lá tratar dos bichos. Deixa eu ajudar a senhora também. Hã? Esse aqui vai descer lá pra baixo? Vai, tudo isso aí. Pode ficar quieto. Não tem que levar mais, não? Só esse? Não, pode ficar quieto. O que vai matar não pode? Não. Por quê? Porque enche muito o bucho, né? Ah, tá. Aí você encheu o bucho dela, fica ruim pra abrir. Vem de quem, irmão? Dessas duas aí. Vai matar quantas hoje, dona Helena? Eu queria matar três. Três machos? Não. Tudo fêmea. Tudo fêmea. Quantos quilos cada um? Ah, essas não vai dar muito não, é porque... Quer que tirar aqui? Tem que tirar. Tá sujo o coxo? Ele tá deixando. Ah, aqui é os fiotinhos, né? É, isso aí o Paulo comprou. Só falou que não gosta de comprar. Eu não gosto. Demora demais, né, pra chegar. Isso aí, né? Demora, só que ele comprou isso aí. Ah. Porque aí no Natal eu preciso de leitor, né? Ah, eu tenho encomenda. Entendi. Aí ele trouxe, porque falta o quê? 3 meses, né? Pro Natal. Aí essas aí já chegou. E até lá ela já tá com quantos quilos? Aí vai dar uma base de 7, 8, até 10 quilos. A leitoa você vende mais cara? A leitoa é mais cara. Quanto que é o quilo da leitoa? A leitoa é 35, 40. Dependendo o da madura, o que tá na no rede, mercado. No mercado. Que o povo tá pedindo. E aí, cara, ele acostumou. Novinha assim, a senhora vende pro. É, a senhora paga quanto neles assim? Aí você pagou 100, acho que foi 150, parece. Esse é aquele casco de burro? Tadinho. Não é não, né? Mas tem uns que parece que tem casquinho de burro. Ah, não, não é não. Eu olhei ali, eu achei que era. Mas esse é peladinho, um né? Lá, ó. Tem um que é? Parece que tem. Eu vi um porquinho esses dias, eu não sabia que existia assim casquinho de burro, não. Tá bom. Qual que é as raças que a senhora conhece, dona Helena? Ah, tem casquinha de burro, tem bacêzinho, né? Bacê? É, que é uns pequenininhos, igual aqueles cachorros baixinhos. Aham. Uhum. Então, costuma ter desse também. Aí tem piau, tem... Aí tem piau, nilo. Tem nilo, tem... O nilo é os pelados, né? Esse aqui não é nele, esse aqui é cabeludo mesmo. Uhum. Tem uns cuié. É. Tem uns cuié, né, que a senhora falou. Tem uns cuiézinhos. A senhora vê a diferença na carne? Não. Tudo igual. Se for caipira, não tem diferença. Agora tem gente que mexe com soro, aí
a carne não fica boa, não. É, né? É. É, a carne fica meio ruim, sabe? Uhum. Ela fica mais assim, sei lá, mas é cheia d'água, sei lá. Meio aguada? É. Aí não tem. Aí é salsinha, que beleza, olha. É, aquele dia eu vim, ela não tava bonita assim não, ela olha tava meio aqui, queimada, olha essa, né? Que beleza. Já a cebola, olha lá, tá até dando flor. E a flor da cebolinha, você escolhe pra plantar? Ah, tem semente, né? Vocês tiram a semente? Tem gente que tira, não tira não. Vocês já compram a mudinha já, é, né? Menos trabalho. É, ué. Adianta, né? Adianta o expediente, né? Uhum. Aí vocês acabam um tacho e já começa outro, dona Helena. Vai emendando um tacho aí, atrás do outro. Agora esse aí vai cozinhar agora, né? Esse vai... Aqui você segurar mesmo o polo sem fogo. Nossa, eu não posso esquecer não. Quero levar uns limãozinhos pra mim. Então, ó, tem uns bons? Tem uns limão bonito aqui, ó. Do lado de lá tem uns bonitos. É, na hora que eu fui embora, olha essa pinha aqui, que beleza. Pra mim. Vai até cair no chão. Na onde o senhor falou? Esse caixinho aqui, né? Não. Quer ver esse galho aqui? Coisa linda. Olha aqui. Como é que tá de limão? Olha aqui. Tá pesado. Não. Tá cheio. Olha, tá até caindo. Caiu um. É. Lá em cima tem uns que tá até maduro. Tá. Esse é o China? Esse é o China. Bom, hein? Esse é o melhor que tem, né? Saladinha fica top. Aqui é onde eu firmei os meus remédios. Aqui, ó. Esse aqui é artimijo, ó. Artimijo? É. Isso aqui é pra mulher quando tá ganha neném ou tá menstruada. Ah. Aí faz o chá, põe arruda, põe artimijo e põe mentrasto. Mentrasto é no mato mesmo. Que colhe. Aí você põe e corta a cólica, corta escorrimento. É não bom. Faz mal, não faz não. Mal pro neném, não? Não, de jeito nenhum. Até bom pro neném é também. Bom. Aqui é babosa. Ah, minha sogra pediu pra eu levar uma folha de babosa pra ela. Aqui, ó, babosa, ela deu flor aí. E a flor dela dá e semente. E a danada pra... tá comendo, olha aqui, rapaz. A abeia, acaba com tudo. Ah, né? Mas essa abeia tá mardita mesmo. Sarapuá. É. Aqui tem um licrinho, ó. Canforinho, ó, tá vendo o canforinho? Uhum. É, nossa, aquele dia lá, esse aí nós filmamos. É, então. Eu acho que nós não falou, foi desse chá que a senhora falou aí. Então, aqui ó, tem o bálsamo, isso aqui pode comer. Pode... tudo remédio. Isso aqui cura esse até câncer. Esse dá pra pôr na salada? Já, esse aqui, se você quiser pôr na salada, pode. Pode pôr, né? Põe na salada, você come as folhinhas. É, diz que cura até câncer. Mas é uma beleza, benção, né? Alecrim é esse aqui, ó. Esse aí é dá pra temperar a carne, fazer um chá. Esse aqui de pôr na carne, é de fazer um chá pro coração, né? Isso aqui é quebra-pedra, ó, tá vendo? Isso aí também é pro rim. Esse é minha avó, fez meu pai tomar muito. Então, isso aí é pro rim. Então é pra muita coisa. Isso aqui é flor, isso é... Eu achei que isso aí era mato. Quebra-pedra chama. Você chama quebra-pedra? Achei que era mato. Cura tudo, quanto é coisa. Faz um chazinho, se tiver com pedra no rim. É. Olha aí. Isso que é bom. Eu não sabia, mas eu aprendi. Chá de quebra-pedra. Vem mostrar minha flor pro povo lá. Qual é? Deu flor esses dias? Deu. Aqui, ó, minha arguinha que eu podei já tá brotando. Olha aqui que gracinha, olha aqui. Nossa. Aqui, olha a flor de maio. Você já viu da flor de maio? Dessa cor, não. Flor de maio essa época? Não, dessa cor olha eu do papai, vi, ó. Conheço uma que é mais escura. A minha rosa. Essa aqui já tá morrendo, tadinha, mas é do papai também. Do papai? Chama? É, chama flor do papai. Só ela só abre no meio de agosto. Por isso que chama do papai. Essa aqui, ó, é uma orquídea plantada no chão, ó. Tá vendo? A flor dessa orquídea é diferente. É diferente, né? Essa é diferente. Essa aqui, ó, é o dinheiro em penca, ó, que eles falam. Tá essa vendo? Que é dinheiro em penca? É, ó. Parece que eu. Ó. A que eu conheço, ela tem umas folhinhas. É miudinha, miudinha, né? Miudinha. Eu tenho eu tinha daquela, só que eu perdi a raça. Essa, pelo visto, ela deve ser sem vergonha pra pegar. Ela olha aqui, deve olha ser que coisa boa. Linda. Olha. Nossa. Deixa eu filmar. Essa aqui que tá olha bonita. Aqui, olha. Essa aqui tá bonita mesmo. Essa é linda, olha lá. Aquela ali é outra cor, ó. Essa também não brotou, né? Aí, essa aí tá dando dois cachos. Olha que lindeza.
Show de bola, dona Helena. Você viu que gracinha? Tá uma mais linda que a outra. Sim, isso aqui é um pé de canela, ó. Deu flor? Deu, ela deu flor. E aí ela dá um frutinho? Dá. Ela dá uma sementinha, a sementinha que cai é... Nasce. É muda. Vamos ver, essa aqui eu acho que já caiu. Semente. Aqui, ó. Sementinha, ó. Aí a sementinha que grana, ela cai. Aí ela vira, nasce e dá semente. Ah, aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Olha o tanto, ó. Aqui, ó. Cada uma sementinha. Será que o passarinho come ela? Come. Bicha que tentada. Que ela fica quando ela... Preta. Isso aqui, ó. É Europanobe, ó. Você conhece Europanobe? Conheço. Então, aí, ó. Isso aqui é Europanobe. Europanobe. Porque diz que é bom pra tudo quanto é. Essa espécie sua aqui quase não tem espinho, né? Tem umas que é muito espinhuda, né? Tem. Eu ganhei uma ali. Tá até ruim. Tá brotando um espinafre. Ela é... Pitaia. Aí, é pitaia. Ai, meu Deus. Quase que eu encostei o pé nela. Não é pitaia não, meu filho. Isso aí, é cacto? Não. Esse aí é de tirar aquela fruta. Eu acho que é assim, ó. A pitaia, ela é comprida. Que é diferente. Ah, é verdade. Aquela outra, né? É. Parece pitaia também. A minha rosa também... Cadê? Sumiu. Tá lá no... Você podou ela? Podei ela, marrei, tá lá nos cafanhados do Júlio. Tá diferente aqui do dia que eu vim, mãe. Tá, não tá? E como é que foi pra senhora? O povo tá ligando demais pra senhora. Ah, tá ligando um pouco? É, mas ele já tá me ligando... ligou lá de Sacramento, de Cravinho. Hã? De longe. Mas ele tá ligando pra encomendar as coisas? É, ou... tem um homem que ligou pra mim de Sertãozinho. Perguntou se eu ia matar porco hoje, que de tarde ele vai me ligar, que talvez ele venha buscar. Cravinho, João. Cravinhos? Cravinhos. Ah, sei lá, eu não conheço a cidade pra fora, né? Aí tem uma mulher. Mas no geral tem sido bom pra senhora, depois que eu vim? Uai, só até que de melhorou. Clientela? Aham. Deu uma melhorada boa, eu imaginei que ia ligar muito pra senhora, o povo. Então... Até gente que ligar, porque... Pra poder elogiar a senhora, porque o que elogiar no vídeo, senhora? Não, e muita gente tá ligando pra mim, falando que pra mim continuar essa... Nessa luta? É. Isso aqui é uma sarinha, ó, que eu vou pular. Pra nós começar a nossa luta, né? Nossa batalha. Deixa eu buscar minhas ferramentas. Vamos lá, que eu vou filmar a senhora pegando. Buscar minhas ferramentas. Espera aí. Deixa eu segurar pra senhora. Aí. Isso? Parou. Parou? Aí, ó, você ia pôr com gordura, já lavei. Tá lavado, esterilizado. É. Aqui, ó, é minhas ferramentas de... Da lida. Ó aqui, gente, ó. Tem café aqui, dona? Ó o martelo, ó. Tem café aqui, dona? Tem, pode tomar. Pode ficar à vontade. Toma um cafezinho. Eu saí meio correndo de casa. Então, mãe. Pode correr, não. Pra que correr? Eu queria chegar aqui logo. Parece que eu já abri dos avessos. Acordei umas 4 vezes hoje, de noite. É? Achando que tava pensando na hora. Pensando na hora de vir falar comigo? É. Achando que já tava na hora. Ei, lá... Ai, minhas gorduras, que beleza. Que dia não tinha, né? No gordura? Hã? Eu levei uma, mãe. Hã? Eu levei uma garrafa. Tinha, né? Olha o tanto. Daquela lá você vendeu tudo? Vendi, olha que o tanto que eu já fritei de novo. Olha aqui. Vixe, Maria. Tá tudo cheio, ó. Olha aí. Que a senhora tá tendo? O que a senhora tá tendo hoje? Hoje tem linguiça, tem torresmo, tem pernil desossado. Pernil com osso não tem, acabou. Carne de lata. Carne de lata eu não fiz porque não tinha carne suficiente pra fazer, sabe? Eu fiz um joelho de porco, igual que você... Igual a senhora falou que... É, firmou e eu fiz e pus na... Pôs de lata. Na gordura. Agora tem outros aí que eu vou fazer também. E tem... O café tá bom, hein? Tá gostoso? Tá gostoso. É o velho que faz. É? Levanta cedo, ele faz café, toma o cafezinho dele com pão, queijinho, leitinho dele. Ele guardou o leitinho dele, ele não fica sem não. Ah, eu bebi tudo. Como você assim? Bebeu você tudo? Bebeu o leite dele, é leite de vaca? É. Mas ele toma puro? Ele toma com café. Ah, tá.
Eu não gosto de tório, não gosto de nada. Tem vezes que eu tomo com tório, mas eu tomo mais puro. Ah, entendi. Aquele ali gosta de sucrilos. É. Pior que eu gosto também, eu compro pra mim, eu como tudo. Qual o sucrilho que você gosta? Aquele de casquinha de milho ou aquele de bolinha? Eu gosto aquele branquinho. Aquele branquinho. Esse aqui, ó. É, esse aí mesmo. Não sei qual é. Ei, mas eu também gostava disso aí. Nossa. Ei, eu adoro, eu como sem puro. Só que eu tô ficando muito gorda, não posso ficar com menos não, muito assim. Oi, aqui, aqui. Não, mas não. Mas eu dei uma murchada boa, senhor, graças a Deus. Que bom. Dei uma. O que, que a senhora fez? Nada, eu, tem vez que eu não sou de muita comida, não. Aham. Agora, eu tenho vez que eu tô mais magra, tem vez que eu tô certo mais. Certo, é por causa da lida, né? Que dá uma suada. É, né? Deve ser, né? Aí, ó, eu deixa trouxe eu uns anzol de cada anzol. Tamanho, ó. Tem do tamanho aqui. Ai, que olha. Bom, mãe. As chumbadas que eu trouxe que é boa, olha é, aí. Esse aqui é os petitinhos, ó. Então, olha. Esse aqui é pra ficar traíra, olha aqui. Olha, onde tava dando você bagre. Você tem umas linhazinhas também, ó. Onde tava dando bagre, eu fui lá, peguei bagre. É, eu vi um vídeo de vocês, pegou até um enguia. Aí eu peguei é aquilo lá, aquilo? Achando que é cobra, menino. Mas dá aquele tanto de peixe ali? Dá, ué. Quer ver? Vocês coisa? Afundou o poço lá? Não, tá do mesmo jeito. Eu vou o lá São Paulo não gosta de pescar, não. A senhora que eu gosta. Eu gosto. Gosta também? De vez em quando ele dá uma ida comigo, sabe? Ele gosta de aí pescar. Ele senta lá. É. Não, ele não senta, só eu que sento. Só você. Mas ele gosta de peixe grande. Ele não gosta de peixinho, não. Ele gosta de peixe maior, né? Peixão. Bagrão. Mas trair ele gosta de pescar. É, pai. Vamos começar a nossa lida porque o trem tá feio. É, tem muita tarefa. Vamos lá, porque. Não, o bicho pega, o sol esquenta. E nós não. Não começou. Não começou ainda. Gosto de trabalhar, mas gosto de trabalhar no limpinho. Ah, tem que estar ciadinho, né? Ah. Negócio de trabalhar com sujeira não dá, não. Tá certo. Eu trem tem joga uma água aí, vó. Poeira. Claro. Olha. Barba, menino. Nossa, poeira, hein, vó? Vem, tá feio. Helena, mas esses porcos é tudo encomenda? Não, esse aqui tem um pouco que já tem encomenda. O homem ontem veio buscar um pernil, né? Aí. Ontem pegou um pernilzão aí, de 4,5 kg. Quem que é o homem? Hã? Quem que é o homem? O homem é ali do... Ah, ele tem uns cavalos aí no Zanete. Ah. Aí ele veio. Diz que veio um inscrito do canal aqui esses dias. Hã? Diz que veio um inscrito. O Dão. O Dão. O Dão trouxe ele aqui. Eu ainda não conheci ele. Ele é um gordão. Ele é um policial... Aposentado. Aposentado. O Dominguezinho aqui. Ele falou que ia vir hoje também pra comprar um pernil que tá encomendado. Amanhã? É porque eu falei que pra ele. Bom, não sei que vem hoje, né? Depois que eu... Que acabar. Acabar, né? Talvez ele pode até vir hoje. Mas eu, é. Aí ele levou linguiça, ele levou torresmo, ele levou as papadas do porco, ele levou, sabe? Uhum. Ele ficou muito fã da senhora e do Dão. O Dão. O Dão já foi lá no Dão umas duas vezes. Já, né? Já. Ó, moçada, é assim que amamos uma faca. É nós deixar a bichinha. Vai pegar a carriola, cara? Tá na cola dentro? Sim, pesado, hein? Tá. Cadê a carriola? Tô boa, não. Pode ir por cima aí que eu levo aqui por baixo. A corda tá aí, ó. Ô, dona Helena. Oi? Quando que foi a primeira vez que a senhora... Quando foi a primeira vez que a senhora matou o porco? Uai, menino. Quantos anos a senhora tinha? Eu já, quando eu era sorteira, que eu vivia na lida com a minha mãe, né, com meu pai. Uhum. E eu... Meu pai comprava porco assim, mas talvez as pessoas já levavam eles mortos. Uhum. Né? Uhum. Aí não... Não, aí eu não matei. Mas depois, cuidado da carriola aí.
Depois que eu casei, que eu comecei coisa, meu primeiro porco foi o teste que o meu sogro fez. Que é, que a senhora limpou, comigo, abriu, né? É. Mas matar não, mesmo foi depois de casada. Que eu matei assim, o primeiro porco que eu matei mesmo, e eu matei, foi depois que meu sogro fez o teste comigo, achando que eu não era capaz. Aí eu matei um pra nós comer. Eu não matava pra vender ainda, era só pro gasto mesmo. Aí eu matei, limpei, ajeitei tudo. Aí eu costumei e continuei minha vida. Pra senhora hoje é igual matar uma galinha mesmo. Mesma coisa. Não tem eu segredo não. 20, 30 galinhas aí, limpo e não... Tudo pregado isso aqui, vó. E me fala uma coisa, tem aquele negócio mesmo de sentir dó, o bicho não morre? É, tem gente que tem dó, não gosta nem que fica. Você acha que a pessoa que matou ali, que não tá... Que não acertou o coração? Cai minha bunda. Não, é... Acerta o coração sim. Se acertar o coração, ele morre, ele não morre? Morre na hora. Porque eu... O nosso não, meu avô, não grita mais pra tirar de chiqueiro do que pra morrer. Meu avô falava isso aí, mas aí ele falava assim, ah... Isso aí é porque o cara errou o coração, tá falando que os outros estão com dó. É. Aí o que será acha que é? Põe a carriola aí já, ó. Será acha que é a dó ou que é o cara que errou o coração? É dó mesmo, porque eu não tenho dó não, entendi. Sabe? Eu vou ensinar vocês, ó, o laço, ó. Pega aquela de lá primeiro. Fundo a cisterna, dona Helena? Hã? Quantos metros tem a cisterna de vocês? 4,5 metros. 4,5? Se tiver um 5. Nossa, mas deu água muito rápido, muito baixo aí. É. Aqui é tudo assim, os vizinhos? Não. Vocês que deu sorte. A cisterna nossa aqui é porque... É, deu... Rasa, né? Toda a vida vazio, que eu... tirava água nela. Quando eu casei de novo, nós tirava naquela bomba de braçal, sabe? Aí era difícil. Dona Helena, o que a senhora brincava na infância da senhora, dona Helena? Eu? É. Pra falar pra você, verdade, eu nunca tive infância, não. É. Sim, meus pais não tinham condições da gente... Ter uma boneca, ter... Minha infância foi a vida inteira cuidar da minha mãe, ajudar meus irmãos, levar comida na roça dos meus irmãos. Sabe? Sim. Eu não tive uma infância pra falar assim, nossa, eu tive uma oportunidade. A minha infância foi brincar de bonequinha de milho. Boneca de milho, né? É, aquelas bonequinhas eu trançava os cabelinhos delas. Tinha lourinha, tinha vermelhinha. Tinha umas que eram bem branquinhas. Então era... A minha infância foi assim, sabe? Quer ir lá filmar? Brincava com alguma coisa. Dona Helena, e a senhora estudou? Estudei até o quinto ano só. Não estudei mais não. É mal do outro, eu não sei nem o ó. Nem o ó? Sei sim, eu sei escrever, sei. Do meu jeito, mas sei, né? Não fez falta muito estudo com a senhora, não? Não, dá modo. Graças a Deus, deu pra mim se virar muito bem, o pouquinho que eu estudei. Antigamente,
Antigamente as professoras eram muito bravas, sabe? Ah. Você ia pra escola, as professoras eram muito rude. Era judiava dos alunos. Então. Ah, judiava? Judiava. Naquela época podia, o professor podia bater no aluno, podia, né? A professora minha mesma vez, eu tive uma professora, eu não sei por que, ela tomou birra de mim. Ela veio com uma régua, antigamente tinha umas réguas grandes. Sei. Né? E aquelas réguas grandes pareciam uma ripa. Aí eu tava conversando com uma coleguinha minha de carteira, ela tava na frente e eu tava atrás. Aí ela falou, Marilena, você cala a boca. Eu falei, mas professor, não tô fazendo nada, não tô conversando. Só tô trocando uma ideia com a minha colega aqui. Nem isso não podia. Não. Se você conversasse isso no banheiro, pedir pra ir no banheiro, era um cúmulo. Ela não deixava não, era assim que ser. Aí eu falei, mas que desgrama, né? Pensei comigo, essa professora é muito ruim. Aí um dia ela me mandou para a diretoria, falou, vai para a diretoria, aí eu fui. E nossa diretora era muito boa. Ela não tinha, assim, era uma professora muito educada, uma muito gente boa. A diretora? A diretora. Aí eu cheguei nela e falei para ela, diretora, eu não sei o que está acontecendo com a... Acho que ela chamava Lídia, a minha professora mesmo, chamava Lídia. Aí ela falou, eu falei, a professora lá, eu não sei se ela tomou raiva de mim, eu não sei o que aconteceu não, mas ela tá me maltratando muito, tá me pisando no meu pé. Pegando, né, no pé, né? É. E eu não quero saber disso não, aí eu não posso conversar um pouquinho, eu não posso falar nada, uhum. Ela está sempre me judiando, me criticando, sabe? Aham. Uhum. Aí eu peguei e fui lá, falou, não, volte pra sala. Aí eu voltei pra sala, cheguei lá na sala, falei pra ela. Falei, ó, conversei com a diretora, ela mandou vir pra sala. Qualquer coisa que acontecer aqui, ela vai vir aqui. Ela falou, não, aí deixa ela vir aqui na resort. Naquela ignorância. Sei. Aí eu peguei, falei pra ela, falei pra diretora mesmo, falei, ó, diretora, se ela querer vir me bater, querer vir fazer graça comigo, eu não vou aceitar não, porque eu não apanho da minha mãe, não apanho do meu pai, eu nunca precisei de apanhar de nenhum deles, porque que agora ela quer vir dar uma de gostosa e me bater. Você vai ver que aconteceu alguma coisa aí? A senhora vai saber dela, porque eu. Aí ela parou. Eu não vou aguentar a puxa dela, não. Eu vou. Se eu tiver de falar pra ela, eu vou falar rasgado mesmo. Aí ela parou. Aí ela não parou, não. Não? Aí na segunda-feira, essa era na sexta-feira. Aí na segunda-feira ela foi lá de novo, foi lá e falou pra mim, é, o que você foi falar pra diretora, que a diretora veio me dar lição? Falei, não falei nada, falei o certo, o justo é o justo, agora só querer me judiar, me querer me criticar, porque eu não sou aluno igual os outros mesmo, por que que a senhora tá fazendo isso comigo? Aí ela pegou e falou assim, eu vou fazer com você mesmo direitinho, peraí. Aí ela foi lá e ficou uma régua, aquela ripa, né? Era uma régua. É. Aí era uma ripona grande. De um metro, né, amor? É, mais um metro, Aí ela chegou e levantou a régua e tá de mim. Eu abaixei, tá na carteira, a régua esportivou no meio. Aí eu falei pra ela, é assim então? Então vamos ver quem que vai ser, eu ou você? Sério? Sério. Aí nós brigou feio. Eu mais essa professora. Falei, ó, e conta comigo mais não, que eu não vou vir na escola mais não. Mas foi a última vez. Essa aqui foi a primeira e a última vez que a senhora veio me bater. A senhora querer dar uma de gostosa vir me bater, eu não sou sua filha pra você me bater. A senhora tá aqui pra educar nós.
Agora eu acho que a senhora não tem educação. Nem pra senhora vai educar nós que é aluno. Tchau, obrigado. Pulei o muro e fui embora. A senhora lembra disso? Lembro. Eu lembro disso até hoje. Ela era uma mulher muito ruim. Ela era ruim mesmo. Aí não voltei na escola mais não. Aí as professoras foram em casa. A diretora. Não, Leninha, volta pra escola. Aqui a professora lá na... Aqui, enche eu, filho. Enche o tambor também. Põe água no tambor. Porque a outra não vai precisar brigar bomba. Aí as dois lá me chamaram. Eu falei, não vou abortar mais não. Vou cuidar da minha mãe que tá doente. Você ganha mais. Eu vou ganhar mais do que escutar essa professora falar abobrinha na minha cabeça. Uma hora eu vou machucar uma aí. Aí minha mãe falou, não, você vai voltar pra escola sim. Aí voltei pra escola. Aí entrou uma professora. Nossa, mas que professora boa. Aí foi nessa época que eu formei moço. Formei moço com 9 anos de idade. Não sabia formar de... Formar moço, o que você quer dizer com formar moço? Vai, formar moça é quando desce a menstruação pra gente. Ah, tá. Né? É, quando vira mocinho. É, vira mocinho. Aí essa professora era tão boa pra mim. E aí eu formei mocinha e vazou tudo, né? Aí ela pegou e falou pra mim, falou não. Aí eu falei pra minha colega da frente, falei, nossa, tem um negócio aí no sangue de mim aqui, eu não sei o que, que é não. Porque minha mãe nunca explicou isso pra nós. Minha mãe era assim, muito sistemática. Sim. Aí ela falou assim, não, eu vou chamar a professora. Você conversa com a professora. Aí ela foi lá, a menina foi lá, chamou a professora, ela veio. Aí ela veio e falou pra mim, eu falei pra ela, professora, olha como é que eu tô, ó. Tô tudo sujo. Eu não sei o que, que é isso não, eu acho que eu machuquei. Eu não sabia de nada, não tinha experiência. 9 anos de idade, olha. Ela falou, não, Leninha. Leninha, ela chamava de Leninha. Leninha, você formou mocinha. É assim mesmo. Não preocupa. Não preocupa. Chegar em casa, você vai tomar um banho. Você vai trocar de roupa. Aí você vai... Na época não tinha mods, né? Quero usar o mods que tem hoje. Aí era os paninhos mesmo. Aí falou aí, você arruma os paninhos limpinhos. Aí a hora que você pôs a roupa, você coloca o paninho pra segurar. Falei, ah, então tá bom. Mas os primeiros dias eu jogava tudo as carcinhas fora. Você jogava? Jogava. Eu ficava com medo de estar... Minha mãe não falava nada, minha mãe não orientava nós em nada. Aí um dia ela perguntou pra mim assim, minha mãe, cadê as suas calcinhas? Eu falei, eu joguei tudo fora. Ela falou, mas pra quê? Aí eu machuquei, eu joguei fora. Ela falou, você não machucou não, menina, você menstruou. Aí que ela foi me explicar, eu falei, ixi, agora já era. Agora já era, agora já joguei mesmo. Não tem jeito mais não. Aí ela foi lá, comprou outras. Aí eu já tinha a orientação da professora, né? Tudo certinho. Aí a professora me... Aí eu acostumei. Aí tomava banho, trocava todo dia. Aí foi indo assim. Mas é que os antigos, né, dona Helena? Não tinha essa cultura de ensinar, né? Não. Era um tabu, né? Era mesmo. Era aí, difícil. Você tinha que aprender praticamente sozinha, né? Se virava, né? Não conversava sobre isso, sobre... Não, eles tinham vergonha de falar tinha isso vergonha, né? Aí eu peguei e... Aí eu tinha... Hoje a senhora acha que isso foi um avanço, dona Helena? Ah, com certeza. Hoje, que nem as professoras já ensinam as crianças, né? Os meninos, como é ter uma relação, como é... A moça, uma menina formar moça. Então isso aí é uma coisa que é muito bom. É, né? Por quê? Porque a criança que não sabe das coisas, que
não tem orientação da mãe, do pai, de ninguém. Então é onde que acontece, que aconteceu comigo. É, né? É. Mas o tirano, eu acho que foi um avanço muito bom. Que nem antigamente, você ficava perto de sua mãe conversando, algum assunto assim. Mas, pô, você tava conversando um assunto de adulto, que das, talvez assim, umas conversas que a gente não podia ouvir. Aí tinha que sair de perto. Aí ela chorava de rabo de oi, né? Aí você já, ó, vazava. Mas vazava por quê? Porque você tinha medo de apanhar depois. Mas os pais tinham isso, né? Só de olhar ele falava o que estava acontecendo ali, né? É, sai porque não é do seu nível. Aí a gente saía, né? Ia procurar outras coisas, brincar, você não podia não. É, né? Quando você não tava varrendo terreiro, você tá lavando uma roupa. Lavei muita roupa no porgo. Sabe? Era assim, porgo mesmo. Eu entrava dentro do rio. Lavava, era maciada de roupa, depois põe ela com as bacias na cabeça e trazia com as roupas, estendia no arame. Se tivesse limpo, tava bom. Se não tivesse, minha mãe dava panava na cada panada na calçada na cara da gente. Batia, sabe? Sim. Vai lavar direito, porta com porta. Vai eu sei com essas roupas lá, lavar de novo. Aí era difícil, velho. Era complicado. E você não podia responder. Se eu respondia, você apanhava mesmo. Dona Helena, eu não perguntei pra senhora aquela vez. História de assombração o seu pai contava? Contava. A senhora lembra de alguma? Assombração? Não era meu pai que contava pra nós. Meu pai contava umas histórias aí, mas a metade das histórias do meu pai era tudo mentira. Era? O que ele contava? Ah, contava que tinha lobisomem, que tinha coisa ruim, sabe? Que as coisas apareciam. Aí, mas isso aí a gente era lenda do povo antigo. Agora se eu falar pra você, aconteceu comigo mesmo. O que que aconteceu? Isso aí foi uma realidade. Sim, que aconteceu comigo e com o meu menino que mora na Restinga. Nós, a mãe desse menino que teve aqui hoje, ela juntava ovo pra nós levar pro Ceasa. Aí nós ia todo dia de, era quarta-feira, quinta-feira de tarde. Não, terça-feira de tarde eu ia na casa dela buscar os ovos, né? Aí ela juntava um balde de 20 litros de ovo pra nós. Aí eu ia lá, né? Chegava lá, o marido dela, ela era muito boa. Então, aí escurecia, né? Eu falava pra ela, falava, não, Neide, tá na hora de nós ir embora. Ela fazia pão, dava pra nós comer. Aí eu bebia pinga com o Carlinhos, sabe? Gostava de beber uma pinga, rapaz? É? Vixe! Aí eu bebi umas pingas lá com ele, Helena, vai embora não, vamos tomar umas pingas. Falei, então vamos embora, tomar um trenguete aí. Aí nós tomávamos umas pingas, eu e o Leandro, meu. Seu filho? É, quando era o Leandro, era o outro que morreu. Ah. Aí isso aqui, ó, sempre foi um caminho igual tá hoje, assim, não tinha cana antigamente não, era café, era, o povo plantava milho, né? Aí eu ia lá buscar esses ovos, chegar, a hora que nós chegou aqui embaixo, lá em cima, eu escutei um barulho. Então eu tenho visão, eu tenho umas visão, sabe? De vez em quando eu vejo as coisas. Aí eu peguei e falei pro meu menino, falei, ó, vim, pai. Era o Leão, tava comigo nessa época. Tamandioca. É, o Tamandioca. Aí, nós levinha descendo, eu escutei um barulho atrás de nós. Aí esse barulho levinha seguindo nós. Eu olhei pra trás e ouvi, sabe? Eu vi um curto preto com uma capa nas costas.
preto com a capa. É, uma capona assim, parecia uma capa nas costas. Aí eu falei pro meu filho, eu falei, ó, vamos apertar o pé que nós estamos chegando em casa. Aí nós passava lá pra porteirinha, aí o trem largou nós lá em cima, né? Eu tupiquei, caí com o bar de ovo. Aí hora... A senhora acha que foi... Aí a hora que nós chegou aqui na porteira de casa, a hora que eu cheguei na porteira de casa ali, rapaz, a minha cabeça, os pés, a cabeça, arrepiou aqui. Bambinho. Não, arrepiou mesmo, não tava bomba não. E não tinha, não é porque eu bebi um golinho de pinga que eu via, sabe? Aí eu falei pra ele, falei, meu filho, tem coisa errada. Ah. Aí esse trem, meu filho, ele só assim, ele levantou assim, jogou a capa por cima dele assim e sumiu. Olha. É, aquele trem esquisito, sabe? Uhum. Aí meu menino falou assim, mãe do céu, que é isso? Falei, não, meu filho, isso aí não é nada não, isso aí é pra não passar medo nele, né? Uhum. Falei, isso aí não é nada não, isso aí é coisa que de vez em quando aparece pra gente mesmo. Menino, mas aqui no trem tava... O danado tava escorpoiando uma agulha, coitado mesmo. Tão medo que tava. É. Coitando um prego, como diz o outro. Nossa. Aí eu falei, não, mas com Deus na frente, nós vai, né? Ah. Aí nós chegamos em casa, guardei, arrumei os ovos, fiz tudo certinho. Aí eu mais ele foi tomar banho, jantou. Aí nós foi dormir. Aí eu falei, aí no outro dia falou pra mim, mãe, ele era menor, né? Pequeno. Uhum. Aí ele falou pra mim assim, ô mãe, o que é aquele trem que apareceu pra nós lá em cima? Eu falei, não, meu filho, lá é tipo um. Porque antigamente eu falava que era um guarda-mó. Guarda-mó? É. Aí, mas. Guarda-mó era sobração. Ele não é guarda-mão nada, isso é o capeta. É o capeta. É o capeta mesmo. Aí eu falei, não, esse capeta aí com nós não pode, não. Nós é mais, ó, nós tem Deus no coração, mas por que o capeta é melhor do que nós? Não é? Aí ele não ficou com medo, não. Aí não passei medo pra ele, porque eu nunca tive medo na minha vida. Aí nós vai. Aí outra vez nós foi. Buscar o ovo de novo. Aí apareceu pra nós um cachorro branco. No mesmo caminho que nós íamos. Aí apareceu esse cachorro branco. Ele falou, mãe, olha que cachorro bonito. Falei, não mexe com esse cachorro aí não. Deixa esse cachorro aí, que esse cachorro aí não é boa coisa não, meu filho. Ah. Nós nem ia, hein? Era 6 horas da tarde. Nós nem ia pegar os ovos. Eu falei, esse trem não é boa coisa não, não mexe com isso aí não, porque trem... Não, mãe, mas ele é muito bonitinho. Falei, ele é bonitinho, mas não é de Deus não. O trem é do demônio. Falei, ah, mãe, mas não é não. Falei, é. Eu falei, tenta ver se você pega ele. Aí eu falei pra ele, eu já tinha feito minhas orações, né? Uhum. Aí eu falei pra ele, tenta ver se você pega ele. Ah, adivinha. Fugiu. Ele correu atrás do cachorro, o cachorro correu daqui no carro ali, ó. Ele fez... Sumiu. Sumiu. Ele falou, ah, mas sumiu. Eu falei, te falei, uai. Eu falei pra você não mexer com isso. Não era coisa certa, não. Não, era coisa ruim, sabe? Isso aí aconteceu comigo mesmo, não é assim... Não é história não. História não, foi realidade mesmo. É umas coisas sem explicação, né? É. Mas depois aí eu comecei a fazer as orações, comecei... Sabe? Uhum. Aí nunca mais eu ouvi também. Minha mãe de Deus tinha meus 10 irmãos solteiros, sabe? Uhum. Aí eu cuidava deles tudo, lavava aquele mundaréu de roupa. Tinha segunda-feira que eu lavava 50 cárcel, 50 camisas. E aí, se eles saíssem 10 vezes, 10 vezes eles trocavam roupa. Então,
Minha vida foi um... Por isso no... que eu casei cedo. Ah. Casei pra mim ter um pouco de paz, sabe? Vai, faz uma salada de alface. Você sabe fritar ovo? Frita ovo pra nós. Porque agora no momento não tem carne pra fazer, não. Tô congelada. Aí mesmo assim que eu casei, eu não deixei de ajudar minha mãe. Fazer as obrigações, sabe? Mesmo casada com o Paulo. Aí eu ia lá, eu lavava a roupa pra ela, eu limpava a casa, eu fazia comida. Sim. Mas meus Ela irmãos... não deixou de ajudar em casa. Não, meus irmãos eram muito ruins pra mim, me batia. Porque ele era, tinha um irmão meu que era muito chato. Sim. Tinha não, tem até hoje. E nós dois brigávamos muito, sabe? Sim. Lavava a roupa dele, Luca, tinha, eles tinham uma roupa branca. Tinha dia que eu deixava 2 dias aquela roupa branca de molho pra não encardir, sabe? Sim. Deixava no quará, deixava. E na onde que eu lavava a roupa? Ah. Era uma bica lá no fundo do brejo. Lá no fundão do brejo, sabe? Era, eu tinha que pegar aquela bacia de roupa, levar, lavar tudo. Aquela bacia de roupa e todo dia que eu ia lavar roupa, na hora que eu chegava na beira da mina, tinha um cascavel enorme. Ele pulava dentro da água. Deus era tão bom que na hora que eu chegava no trio assim, só tinha um triozinho de eu passar. E aquele matão, né? Sei. Aí eu, a hora que eu chegava assim, eu fazia dentro do poço da minha, assim, caiu. Eu falava, mas todo dia que eu venho lavar roupa, esse cascavel tá aqui. Não, eu não tinha visto ele ainda. Sim. Eu não sabia o que que era, sabe? Uhum. Eu falei, eu tenho que ver o que que é. Pra modo de falar pro meu pai, né? Uhum. Porque às vezes eu tô lavando roupa aqui, acontece alguma coisa comigo aqui, aí como é que fica? Aí eu fiz um dia, eu falei, não, eu vou sondar ele e eu vou pegar o que que é, se é cobra, uhum, se é algum bicho assim, né? Que diabo que é isso? É. Aí peguei e fui. Aí eu falei, hoje eu vou sondar. Porque amanhã é dia de eu lavar roupa, eu lavava roupa um dia sim, um dia não, velho. Era aquele mundaréu de roupa todo dia, pai. Se eu fosse lavar todo dia tinha roupa. Uhum. Aí eu falei, hoje eu vou sondar. Eu disse pra pegar água na mina, né? Eu buscava água na mina pra fazer comida, pra, né? Uhum. Primeiro não tinha chuveiro, tinha que tomar banho de bacia. Era maior dificuldade. Era uma bacia igual aquela ali, ó. É. De lavar roupa era. Essa aí, essa aí não é a que você usava, não. É, antigamente tomava banho nessas bacias aqui, ó. Uhum. Né? Hoje não. Hoje Mas essa aí é antiga, essa bacia? Ixi, tá até furada, tadinho. Tão velha que ela é. Aí, eu falei, hoje eu vou buscar água na mina. E eu vou perceber o que que tá pulando lá dentro, que tá... Né? Uhum. Aí desci devagarzinho, com os baldes na mão. E fui descendo lá pra baixo. Falei, hoje eu vou devagarzinho, eu vou pegar o que que é, né? Se é cobra, se é... Menino, e lá vou eu descendo. A hora que eu cheguei lá embaixo, que eu não fui depressa, né? Que eu fui pé por pé e o sol batia. Tipo agora assim, ó. Oh. Aí o batedor era aqui. Uhum. O poço era aqui assim, ó. Aí eu tava esticadinho no trio que eu passava, né? Aí eu nem não peguei água não, eu voltei pra trás, meu pai tava no café trabalhando. Aí eu corri lá no café, falei pra ele, falei, pai, você lembra que eu falei pro senhor que tinha um bicho lá que todo dia que eu ia lavar roupa, ele tava lá
descia pro poço adentro. Ó. Ele falou, observe, minha filha. Eu falei, o que tem lá? Eu falei, pai, tem um tamanho de um cascavel, mas o bicho é bruto. Uhum. Ele falou assim, não, então, ele tá lá? Eu falei, tá lá, estendidinho no canteiro lá na beira da água. Uhum. Só que ele tá no caminho, onde eu vou passar pra pegar água, pra beber e... Né? Uhum. Aí meu pai falou, não, então vamos lá. Aí meu pai foi comigo, nós chegou lá, ele tava todo assim abertinho, né? Esticado lá naquela forma. Meu pai falou, não tem nem jeito de matar isso aí com pau, não. Nós vai ter que matar com a espingarda. Tão grande que ele é. É, meu pai tinha uma espingarda, velho. Ah. Era daquela de carregar antigamente, pra boca. Sei. Aí ele já tava carregada, né? Aí ele falou assim, não, então nós vai... Foi lá, buscou a espingarda. Veio. Quietinho. Aí chegou, ela tava com a cabeça. Aí já tinha embolado. Ah. Aí já tinha enrolado e pôs a cabecinha mesmo. No... Prontinho pra atacar. É. Era você relar, ela. Pode passando aqui? Pode. Ela, era relar, ela atacava, sabe? Não é com muita força, não, né? Não. Mais lento. Aí, Luca, ele deu um tiro nela. Ela falou assim, ela só deu um pulo pra cima assim, né? E a espingarda dele era boa, rapaz. Espingarda boa pra dar tiro. E ele era bom no oi, né? Ah. Não errava nem. Ele matou. Mas foi contar, ela tinha 12 quilos. 12 anos, acho. É, tinha 12 anos. E fazia muitos anos que ela tava ali, sabe? Aham. Uhum. Isso, joga água pra mim que eu acho. Opa, desculpa. Ei, mas foi, menino. Aquela. Aí matou. Aí eu buscava água. Aí acabou, sabe? Uhum. Aí não tinha mais. Eu falei, aí, ó. Matou. Acabou o perigo, porque ela ia acabar me picando, né? Uhum. Você sabe que ia me matar mesmo. É, uma hora. Cascavel é. Diz, tem uns antigos que falam que. E ela fica, tipo assim, se você machuca ela te espera no mesmo caminho. É? Pra ela te picar. Isso outro aí é dia. Verdade. Isso é verdade mesmo. Tem uns outros antigos. Joga aqui pra mim, Luca. Tem uns outros antigos que falam assim que a cobra mamava no peito da mulher. Como é que é essa história, dona Helena? Você já ouviu assim? Eu já ouvi, não. Minha tia aconteceu com ela. Uma aí. Tia minha. Ela tava dando de mamar, ah. Né? Uhum. Pra menina dela. Uhum. Só que essa aí não é cobra barba, não. É jiboia. É jiboia. Então, porque a jiboia é o bicho sem vergonha, né? Aham. Uhum. Ela não. Você pode ver que a jiboia não tem veneno. Uhum. Não tem. Nada dessas coisas que falar aqui. Que mata os outros, que... Aí ela... Tava dando de mamar. Aham. Uhum. Aí minha mãe falou, nossa, tem uma bruta com uma cobra ali. Ela falou, aonde, Zumira? Minha mãe chamava Zumira. Aham. Uhum. Ela falou, aonde, Zumira? Ela falou, olha lá. O tamanho daquela jiboia. Ela vinha... De noite. É, olha pra você ver, ela vinha. Ah, ali tem uma peruca. Aí ela vinha, Luca, né? E subia na teia. Como a casa de primeira era aquelas casas antigonas, uhum. Aí ela tinha aqueles. Uns negócios assim, sabe? Uhum. Que as entradas enroladas ficavam quietinhas. Ah, aquelas teias antigas, isso. Né? Isso! Aí ela ficava quietinha ali, sabe? Aí na hora que o neném chorava que minha tia foi dar mamar, uhum. Aí ela empelotizava minha tia. Minha tia dormia. Uhum. O neném parava de chorar. Aí ela colocava o rabo do neném na boca do neném. O rabo da cobra põe na boca do neném. O rabo da cobra na boca do neném.
E ela chupava no peito da mãe. Mamava o leite do neném. Mamava o leite do neném. E o menino tava gordo, só. O menino tava bonito, sabe? Mas e a... Isso aconteceu com... É, aconteceu com a minha tia. Aí, meu pai... Ela chamou meu pai. Não, minto. Chamou o marido dela. Aí ela falou... Aí minha mãe chegou lá, ela tava dormindo. A jiboia tava mamando no peito dela. Né? Uhum. E... Vou pegar mais água. Aí ela tava mamando no peito. Deixa eu pegar. Tava mamando no peito? É, e o rabinho na boca do menino. Aí o que aconteceu? Aí minha mãe falou, não, mas não pode acontecer isso não. Você acredita? É um fato. Que às vezes os outros falam. Acontecido, mas isso aí aconteceu. Dentro da sua família? Dentro da minha família, dentro da irmã da minha mãe. E o que que vocês fizeram? Mataram a cobra? Não, vai escutar. Aí eles falavam assim, não, mas se ela estiver fazendo isso, tem que tirar ela e levá-la para longe. Não pode matá-la não. Porque se você matar, a criança morre também. Olha! Aí ninguém acreditou. Ninguém acreditou não. Matou a cobra. Que acontecia não, aquilo não, né? Ah, Lu. Meu tio chegou, mandou bala na cobra, mas espirrou leite pra casa inteirinha. Aquele leite branquinho, sabe? Pra casa inteirinha, não tinha como você limpar tanto de tanto leite. Teve que lavar a casa inteira e o fedor. Porque a cobra tem um cheiro ruim, né? Cheiro forte, né? É. Aí foi, minha filha. Matou o menino. Não, matou a cobra. Matou a cobra. Aí eles com aquela dúvida que era mentira, que não acontecia, o bebê não isso, morria. Nada, que não. Aí passou um dia, o nenenzinho chorava, mas chorava, dava dó. Aí minha avó falava assim, minha tia falava assim, mãe, mas o menino mama. Não engorda. Agora já matou a cobra, não tem como ele ficar sem leite mais. Aí o menininho chorava. Ele mamava o rabo da cobra, achando que era o peito da mãe. E aquele rabo do peito da mãe, da cobra, que sustentava ele. Né? Aí deu 2 dias, o menino chorando. Deu 3 dias. No de 4 dias, o menino chorou tanto, mas chorou tanto. A minha mãe falou, mas você não tá dando mamar? Eu falou, Zumira, ele mama, Zumira, direto. Ele falou, mas é. Você sabe o que que tá acontecendo? Ele tá mamando direto. Mas só que ele estava acostumado com o rabo da cobra, não com o seu peito. Porque o peito da cobra era compridinho, né? O rabo. E o peito da mãe era... É grande, largo, né? É, já era mais esborrachadinho, né? Bom, aí foi. No de 4 dias, minha avó falou assim, minha avó também era vidente. Minha mãe falava uma coisa, né? Minha avó. E acontecia mesmo. Aí minha avó falou assim, eu não dou dor. De hoje pra amanhã, esse menino seu tá morto. Mentira. Morreu o bebê? Aí a minha avó falou pra minha tia, né? Falou, de hoje pra amanhã, esse menino seu vai falecer. Esse menino seu não vai sobreviver. Porque vocês matou a cobra. Né? Aí ela falou, mãe, não é isso não. Ó, ela falou, o menino era sustentado pelo rabo da cobra. Vocês não deviam ter matado a cobra. Por quê? Porque a cobra que sustentava ele. Só que eu vou te dar essa esperança, não. Vai morrer, seu menino. Até amanhã.
ele não tem vida mais. Ela falou, não é possível. Vó Fininha, minha avó chamava Fininha, sabe? Uhum. O nome dela era outro, mas todo mundo conhecia ela por Fininha. Uhum. Ah, mas foi no dia certinho que ela falou. Ela levantou, né? Uhum. O menininho tava morto dentro do berço. Tava com 8 meses o menininho. Aí ela levantou para dar mamar para ele, trocar. Ah. Ela pegou nele, ele tava geladinho. Ela falou, nossa, bem que a vó Fininha falou que ele ia morrer. E morreu mesmo. Morreu mesmo. Morreu mesmo. Não teve espaço para ele, tadinho. Fiquei acostumado ali, né? Eles foram tirar o trato do menino, certo? Ela tinha alguma proteína que sustentava ele. E a senhora conheceu alguma simpatia que fazia para a senhora ir trabalhar num lugar que tinha muita cobra? Para espantar as cobras? Não, meu pai benzia as cobras, mandava elas tudo para o encosto, para o cerrado. Meu pai era benzedor. Não tinha um negócio de queimar um pano, não. Queimar alho, andar com alho no bolso? Não, disso aí eu não sei não. Eu sei que meu pai chegava no lugar, se tivesse muita cobra, ele benzia as cobras e ia tudo embora. Ele tocou café uma vez num lugar aí, só tinha cascavel, jararaca. Ele tinha uma reza, essa reza ele não deixou pra mim. Não deixou? Não. Essa reza aqui é igual chuva, né? Quando ele via que a chuva estava muito braba, ele fazia uma oração e a chuva ia, ele encostava ela no canavial. Aonde podia chover? É, aonde podia chover e não estragava as plantas, sabe? Sim. Então, meu pai era muito inteligente nessa parte. Ele rezava, fazia as rezinhas de laço, veio com as cobras, a chuva. Essa aí ele não me ensinou não. Queria tanto ter aprendido. Ele olhava no tempo assim, eu falava assim, nossa, que a chuva lá não é bem boa não, ó. Ela tá pura pedra. Aí... O canavial podia tomar ela que não fazia mal. É. Ela falava que a chuva lá tá... Aquela nuvem ali é só pedra, ó. Vai estragar tudo o que tem. Aí o senhor Paulo, onde tem água para beber? Hã? Água para beber? Lá dentro. Não, mas da mangueira aqui não pode tomar? Pode. Como é que liga ela? Tem que ir lá dentro? É, tem que ir lá ligar, né? Será que se eu gritar o Caio? Aham. Ô Caio! Ô Caio! Não ouvi não. Liga a bomba pra beber água rapidinho. Deu sede. Até aí eu tô. E aí seu pai benzia e jogava a chuva. Ixi, ele só falava, ele fazia oração e encostava ela pro cantinho. Ixi, podia chover. Aí a chuva mansa vinha e a brava ia pro... Ia embora. Meu pai benzia, minha mãe benzia. Todo mundo benzedor, sabe? A senhora quer beber? Eu quero. Aqui, Luca, agora eu tô tirando só a barrigada, ó. Ó. Sem estragar a carne. Sem o figo. Sem o fio. Ah, a senhora tira sem o fio. Um carregou. Não lavou. Ele não lavou, não? Lava ela, a borracha tá aqui. Aí, ó, aqui, ó. Eu tirei ela sem o fio, ó. Aham. Uhum. Largou lá dentro. Isso, pra aqui, não misturar. Ó. Isso aqui é só a barrigada, tá vendo? Não presta pra nada. Não, isso aqui já vai pro descarte. Essa banca minha, ela corria pra cá. Aí veio um cara arrumar ela pra mim. Ele abaixou muito isso ela aí. Isso chama banca. É. Aí ele abaixou ela muito aí.
Aí ela tá correndo pra lá, ó, tá vendo? Uhum. Aí a sujeira vai pra frente, em vez de vir pra trás. O certo era cair ali. É, cair pra cá. Dona Helena, e como é que a senhora... Eu já perguntei pra senhora como é que a senhora conheceu o seu Paulo? Paulo? É. Não. Conheci o Paulo, foi até engraçado. Ah. Meu irmão sumiu. Sumiu assim, saiu e não voltou. Aham. Uhum. Aí minha mãe, como era muito preocupada, né? Falou assim, nossa, nós temos que ir atrás do Valentino. Valentino era seu irmão. É meu irmão. É o que a mulher dele faleceu. Aí ela falou, nossa, nós temos que ir atrás do seu irmão, porque seu irmão saiu. E até agora não apareceu. Aí tinha uma mulher que morava numa casinha ali no fundo. E essa mulher era uma amiga nossa. Sim. E aonde que nós pensou mais? Foi lá, né? Porque é onde que ele ia com os amigos, né? Era amigo dele. Aí ele foi. Aí eu falei, ai mãe, vamos dar o almoço? Vamos arrumar o almoço, vamos ajeitar, depois nós vai. Uhum. Nós vai procurar ele, onde que ele tá. Bom, aí foi. Aí nós saímos pra procurar meu irmão. Uhum. Aí nós chegou lá, o Paulo liso lá. Esse careca aí tava lá. Uhum. Aí nós... Aí minha mãe falou assim, ah, você tá aqui, né, seu bandido? Aí o Paulo tava lá também. Aí começou a me olhar, né? Ô Sal, você já vai embora? Ah, a hora que você for, você vem cá que eu vou te dar um negócio. Aí ele pegou e começou a me olhar e nós começou a me paquerar. Até então ele não tinha ido na minha casa não, nunca foi, né? Aí desse dia pra cá, aí começou a ir lá em casa. No domingo, na segunda-feira já começou a ir lá na minha casa, ter amizade com meus irmãos. Sei. Aí foi indo até ele. Foi gostando de mim. Eu não gostava muito dele, não. Na realidade, assim, não era meu tipo, não, sabe? Sei. Aí eu peguei, aí meu pai tava colhendo milho, meu pai colheu uma roça de milho, aí essa máquina tava colhendo lá e ele foi pra lá, e a máquina colher, ele tinha uns cavalos, né, um cerrado aí, aí ele foi, aí ele chegou lá nessa roça de milho. Aí eu fui levar café pro homem da máquina, né? Fiz a merenda e fui levar pro homem da máquina. Pra ele trabalhar, pra ele beneficiar. Pra o café, pra eles tomar o café da tarde, né? Ah, tá. É o café da tarde. É. Cheguei. Aí o café... Era o café pra trabalhar, pra beneficiar. Não, era café pra eles tomar. Entendi. E aí? Aí... Eu cheguei lá para entregar o café para os rapazes que estavam na máquina. Ele estava lá também. Aí ele tomou o café, nós conversou, né? Aí nós começamos a conversar. Aí perguntou pro meu pai, o senhor tem só essa moça de filha? Essa menina? Aí ele pegou e falou, não, sorteira eu tenho só ela, só essa menina aí. O resto é casado. O resto é tudo casado, minha filha é tudo casado. Aí ele ficou assim, aí ele perguntou pro Valentino, meu irmão, o que tinha sumido. Uhum. Né? Se eu já tinha arrumado algum namorado. Sim. Ele foi meu primeiro namorado. Eu descobri o nome da fruta. Garcínia. Valeu, fala.
Aquela lá que nós estava, eu descobri, né? Um inscrito lá que mandou lá, falou que ela chama Garcina e ele é uma delícia, ele falou. Aquele pé lá embaixo? Aquele pé que tem perto do reguinho ali, ó. Uhum. No... Sabe aquele que nós conversamos aquele dia? Que esse nome mesmo, parece que não é Garcínia. Nome. Tem fruta dela lá? Tem uma frutinha, parece. Já. Uma só? Mas ela tá amarelinha? Tá. Eu vou ensinar o senhor como é que come ela. Vamos lá. Como é que come aqui? Você aquela fruta. É suco, não é que faz? Não, pode comer a fruta. Diz que é docinha. Vamos lá, vem cá. Vamos ver se tá saindo comigo ela, né? Vamos lá ver. Eu vou pegar meu canivete ali no carro, peraí. O senhor tem canivete aí? Não, eu pego ali no carro, peraí. Quanto tempo? Põe a filé de arroz, sabe? Uhum. Sal. Aí fica caprichado. É. É só mexer aí que os bichão já começam, hein? É. Fica doido. Vem cá, vamos lá. Vamos ver se tem, né? Tá. O senhor consegue apanhar aquela ali? Aquela madurinha ali? Aham. Sei lá, eu não gostei dela, sabe? Mas que jeito você chupou ela? Uai, eu descasquei e chupei. Descascou e chupou? Ah. Aí ela é azeda. É. Ah, então hoje o senhor vai descobrir como é que chupa ela. Olha, caiu a verde e a madura não caiu. Aí, ó. Pra cair fome. Agora é o seguinte. Qual é que caiu aqui, né? Essa caiu uma verdinha. Pera aí. Isso, aí o senhor corta ela, faz um corte sem cortar o caroço dela. Pode ir mais fundo. Isso. Pode ir. De fora a fora. Assim? É. Isso. Tá bom, agora dá o canivete aqui pra mim. Agora o senhor abre ela. Aí, ó, tá vendo que ela tem esse miolinho aqui? Tem. É só isso aqui que come, ó. É só isso aqui que come. Pode pegar um que eu vou pegar o outro pra mim. Ó, vou pegar esse de cá pra mim. É só esse que come. Ó, vou experimentar. Não, é só esse aqui, ó. Esse aqui que come. Não tá tão docinha, né? Mas ela não é azeda, né? Não. É diferente, né? Esse aqui, no vídeo que eu assisti, o rapaz fala que isso aqui é muito azedo, é ruim, horrível. Agora o miolinho não. Engraçado, né? Diferente a fruta, né? Deixa eu experimentar também essa parte de fora. Ver se eu vou fazer careta. Não é tão ruim também, não. Sabe o que que lembra? Não achei tão azedo também, não. Lembra uma uruvaia. Você já comeu uruvaia? Já. Eu tenho um pé aí. Uruvaia quer dar uns cachos. É uma fruta amarela também? É, dá um mas cacho. O pé parece uma pitanga. É, olha lá o pé dela lá. Não deu ainda não. Mas tá pra dar. Isso aqui é bom se passasse um pouquinho de sal aí. Azedinho, né? Deve ser bom mesmo. Leva ela, passa, depois você passa sal lá que você vê. Vou levar essa aqui só. Hã? Eu achei ela azeda. Não achei tão. Outra fruta que ela lembra é cajamanga. Um pouquinho, né? Mas é gostosa, né? É, vivendo e aprendendo, né, São Paulo? Ué, eu não sabia que ia a castanha. É, a castanha dela. É assim, é a fruta que tá em volta da castanha, né? É não é a nem pulpa, a castanha, é a purpa, né? A purpa que fala. Uhum. E aqui o prato é distribuidor. É, tá pra lá. Qual o tamanho? Distribui pra região. Vou fazer
28, pode pôr 27 com os ganchos, né? Ó, gente, eu tô filmando a minha comida aqui, olha que delícia, feijãozinho. Tá me dando água na boca. Filma aqui, Caio. Aí, só um pouquinho só. Aí, ó. Que delícia. Ovinho caipira, alface colhido na hora. Crocante. Ovo frito. Zoião. Bora. Hein? É. Você quer essa, então? Pode ser, qualquer uma das duas, né? Eu vou fazer um negócio aqui pra você. Ah. Chegar lá na sua casa, você vai fazer ela do jeito que eu te mandar. Tá. Aí, ó. Isso aqui, ó. Você vai fazer isso aqui nela, ó. Furar. Temperar. Não, você temperar não. Ah. Você fura ela tudo assim. Não tira dois centímetros, não. Fura bem, aí você joga o alho na panela. Joga ela dentro, numa panela. Não precisa ser grande, não. Que cabe ela dentro. Que dá pra você virar. Aí você vai... pingando, ó, ela vai soltar uma aguinha. Aí a hora que aquela aguinha dela secar, aí você vai pôr um pouquinho d'água. Aí cada vez que você vai virar ela, você dá um cutucado assim, ó. Pra temperar mais. Com o garfo ou com a faca. Que aí aquele caldinho, aquele tempero que você jogou na panela, ela vai entranhar ali e vai... Eu já faço diferente. Eu já faço o tempero na vasilha, assim, agora passando ela. Eu vou cortar ela menor pra você. Pra caber na panela, né? Se você quiser fazer ela inteira. Nossa senhora, uma pedra. Essa mesa já aguentou muita porretada, Daniela? Ixi, o mau pau da cada paulada aqui, velho. Você vai fazer inteiro? O que que corta pra dar certo? Ah, do jeito que ela tá cortando aqui, tá, dá certo. Se quiser que eu corte mais assim. Não, não precisa não. Lá nós chupa o trem, lá na lambe o osso. Aqui, ó. Lá também, se você for cortar, só você acha pegar juntinho. Aqui, ó. É. Você vê, vai. Ó. Olha lá, ó. Ah, vai embora, tá. Ó. Tá vendo, ó? Uhum. Tudo é juntinho, ó. Tá. Próximo. Pega um saquinho, né? Próximo. Pra não cobrar ele. Isso. Próximo. Ele vai comer até o rabo. Não, o rabo eu tô com meu rabo. Oh! Larga o rabo do São Paulo, então. Não, eu tô brincando. Olha essa, tamanho. Maior, pode ser um desses mesmo. O rabo eu ponho ele no meio do cozimento do feijão. Pode pôr, caso. Se quiser. Aí, ó. Tá vendo? Vocês podem pôr em dois saquinhos pra mim? Põe. Porque aí se eu encanar lá, eu dou um pedacinho pra minha mãe. Não, beleza. Né? Que aí ela... Eu vou pôr esse, ó. Põe esse grandão num e o outro no outro. O restante no outro. Assim? É. Ficou bom. Aí, vou ver se ela vai querer. Se ela quiser, eu vou dar um pra ela pra fazer o comercial de vocês, né? Vai que e ela... ela vai adorar, hein? Ela vai gostar. Ih, meu salão não tá cabendo mais nada. É assim mesmo. Aí você põe um rabinho no feijão. Esse é do gato. É. A comissão dele por... Põe olhar os ratos, né? Os gatos, os ratos. Aí come mais ração. O senhor quer pesar pra mim, seu Paulo? Que eu acho que eu já vou. É, o que mais você vai levar? Pai, eu quero levar um frango. Então eu vou arrumar pra você. Arruma lá pra mim. Porque... Vamos lá. Vou pegar a balança. Deixa eu lavar minha mão do pé. O que que a senhora tá tendo aí hoje, dona Helena? Aqui, vamos ó. Ver. Vamos limpar esse freezer. Quem falou que consegue limpar esse freezer, hein? Olha aqui. O cara tem que ter cacife pra vir aqui e levar esse freezer embora, né? Olha esse torreminho, pessoal. Olha aqui. Oh, tá coisa boa. Hein? Esse é aquele que eu jogo na gordura. É. Esse aqui é o miudinho que você põe a farofinha. Essa é a linguiça. Então vamos lá. Vou levar uma linguiça. Um peru. Um peru. Peru glu-glu. Um peru desse, vai querer? Nossa senhora, olha.
Que benção. Olha aí. O que mais que tem aqui? Tem. Esse aqui o que que é? Esse aqui é pernil sem osso. Pernil sem osso. É. Então 1,3 kg. É. Esse pernil aqui é quanto o quilo? Esse é 22. 22? É. Então vou levar um pernil também. Então, pegou a linguiça? Linguiça, frango, pernil. Isso. O que mais que tem aqui? Tem o torremim. Torremim é quanto? Torremim é 30. 30 quilos? É. Aqui já é 1 quilo. Aí, esse aí não... Deixa eu ver o negócio aqui. Não tem. Não, esse aqui tem 800 gramas. 800? É. 1,8 kg. Então dá 3,800 vezes 18, mais 132. Dá 68 aí tudo. 68 mais 132, mais... R$200. 204 centavos. Morreu. Morreu o lobo guará. É bom, hein? Eu mando então pra sua filha. Você faz quanto de cabeça, rapaz? Eu não faço. O dia que você vir, você traz pra mim, tanto faz. O jeito que você vai preferir. Que dia que você vai fazer a carne de lata? Uai, essa semana eu vou matar. Semana agora não. Você já sabe, já tá pronto. Eu vou deixar pra fazer da porca mais zerada. Uhum. Porque a carne fica mais boa. Mais gostosa. É. Tá. Ela fica mais... Então a senhora me avisa o dia que for matar a porca. Então. Que eu venho de novo. Se a senhora quiser que eu venha, né? Só deixar eu vir, não, né? Não, mas sem problema. Isso é essa. Porque eu vou matar. Sim, meu irmão. Você não vem com a roupa muito limpa, não, que eu tenho suja, viu? Não, mas eu montei em cima do porco lá, não montei? Eu tava ajudando ela. Então, é, igual se eu for matar a grande. Você caça a bota? Na segunda-feira eu vou matar porque meu irmão vem pra me ajudar. Aham. A grandona. Não. Então tá, dona Helena. Vai com Deus. Obrigado, viu? Hã? Não, tá vazando, não. É, tchau, o frango tá querendo ir embora. Ó. Ele tá querendo ser fritado, não. É o Vico. Olha lá, meu querido. Com Deus. Deus.